Dá tempo aqui, meu diretor, para cumprimentar a nossa audiência? Fala, Namonia, isso é hora pro nobres? Ou é Jiquiri? Hã? Ah, você não conhece Jiquiri, né? Hora pro nobres, será que é? Olá, que cover, rapaz. Olá, boa tarde, Nico. Tudo bem com você? Hoje vai rolar um refogado de hora pro nobres na hora do almoço aí, ó. Assistindo o melhor apresentador do Brasil! Um abraço da Fabiana e do Marcos, do Nova Vila Bretas. Você é nota mil. Ê, Fabiana, isso aí no omelete, já comeu, Bebiano? Omelete com isso aqui? É, quem não gosta, você tem que comer, diretor. A gente não come tudo que a gente gosta, não. Come o que faz bem, ué. É, ué. Próxima! Ah, que homem! Olha lá, Monier, que gracinha. Boa tarde, meu irmão Nicomedes. O melhor apresentador do Brasil, Sil. Equipe do BG, nota mil. Marco Antônio, do bairro Esperança, Ipatinga. Estava sumido, hein, Marcão? Estava sumido. Tamo junto, tamo junto. Próxima! Ah, ela aí, Lamonier, de novo. Boa tarde, Nico, nosso chocolate preferido. Estou aqui ligadinha no Balanço Geral. Sou a Gisele de Ipatinga. Fica com Deus. Você se nota mil. É, agora é só ela que é a Gisele Ipatinga. A outra Gisele está em Belo Horizonte, com Z. Próxima. A ele aí. Boa tarde, meu caro amigo Nico. Tudo bem com você? Tô joia. Estou aqui ligadinho no seu programa que é nota mil. Deus abençoe você pelo trabalho que tem feito. Pedro Henrique de Itaipé. Manda um balanço aí pra nós, Itaipé. Todo mundo ligado no Itaipé. Balanço, Itaipé. Próxima. Boa tarde, Nico. Sou a Lucineide de Ponta dos Volantes, no Vale do Jequitinhonha. Você conhece esse lugar? Conheço. Pedra Negra. A Ibituruna. Olha lá, Mania, deu um zoom na hora do Balanço Geral, não foi? Hã? Não foi, Bebiano, na hora da imagem? Aí, ó. Porque se ela tiver dado esse zoom direto de Ponta dos Volantes, a máquina dela é bruta, né? Ah, celular, faz nada. Tava assistindo e puxou lá, ó. A Pedra Negra, Lucineide. Nico, manda um abraço para o Romero Vidal, do bairro Ideal, em Ipatinga, atleticano arrependido. Atleticano arrependido? Que conversa é essa? Aqui é o João Lourenço de Fernandes Tourinho, mas mora atualmente em Ipatinga. Ê, Romero! Ó o João aí, ó. Implicando com você aí, ó. Atleticano arrependido. Aí, Lamonê, essa é nova, hein? Ah, tô vendo agora. Olá, boa tarde, Nico. Sou de Cava Grande, distrito de Marliéria. Manda um balanço aí pro nosso município. Gilson de Oliveira, balança! Cava Grande lá em Marliéria. Próxima. Boa tarde, Nico. Manda um abraço para o meu esposo, Adão Santos de Souza. Você anota mil. Sou de Coronel Fabriciano. É a Silma Sartori. Balança. É o mesmo sobrenome do Sartori, Gabriel Sartori. Ah, não. O Gabriel é Sartori, que é Sartori. Dá tempo aqui ainda, diretor? Dá tempo? Chama. Boa tarde, Nico. Sou de Coronel Fabriciano, bairro Melo Viana. Te assisto todos os dias. O BG anota mil. A Mel, tá no Melo Viana. Aí sim, hein?